gente, bom dia, tudo bem com vocês? Mais um dia na caminhada, gente, na luta nossa do dia a dia, né? Vem comigo para esse dia lindo, maravilhoso. Já estou iniciando minha caminhada aqui, gente, e trazendo vocês comigo, tá? Vamos se animar, vamos focar e vamos ter determinação em fazer. Tá bem friozinho aqui hoje, tá nublado, mas vamos, né? Não vamos desistir, não. Simbora, vem comigo. Oi, gente. Concluí hoje minha meta de 6 quilômetros. Agora eu vou fazer os agachamentos, o polichileno. E acho que é isso. E o abdômen, gente, tá? Eu não tô fazendo exercício em casa essa semana. Preciso fazer, gente. Braço, né? Preciso fazer. Mas vamos. Então, vou ali fazer os agachamentos. Hoje é 3 de 25. Eu não vou aumentar porque eu tô cansada. Vamos nessa pegada hoje, tá bom? Vem comigo. Passando para mostrar meu café da manhã de hoje aqui para vocês. É um pãozinho francês na frigideira, chapadinho na frigideira, com mussarela e mortadela, uma fatia de cada, ó, grelhadinho. Mamão com psyllium, gente, uma fatiazinha de mamão formosa com psyllium e meu super cappuccino. Então, esse aqui é meu café dessa manhã de hoje, quarta-feira. Oi, gente! Ajeitando os cabelos aqui. Passando para conversar um pouquinho com vocês, assim, gente, esqueci de pegar meu suporte. Eu tomei café, como vocês viram, né? Hoje eu treinei, fiz 3 quilômetros, fiz agachamento, fiz polichileno, fiz abdominal. E aí cheguei e tomei meu café. Agora são 11 horas vai dar. 10 horas ou 11 horas agora, eu não sei. E eu tomei café, era 8h30, tomei café, e agora vai dar 10 horas, gente, tá dando um pouco de fome, sabe, aquela falsa fome. Aí eu tô aqui, gente, sentei um pouquinho, mas eu já vou estender roupa, vou dar uma ordem na casa, e aí peguei um copo de água, eu sentei um pouquinho aqui no sol, rapidinho, e uma dica que eu peguei um copo de água, e que pra quem pode, claro, né, molhei meu dedo no sal. Já ajuda, entendeu? É uma dica que quando eu fazia jejum intermitente, aí quando você tá com aquela, pensando, tá naquela fome, aquele mal-estar, você molha um pouquinho, pra quem pode, claro, o dedo no sal, sabe? Aí eu lembrei, falei, deixa eu fazer isso porque eu não quero comer nada. Eu quero só almoçar, aí eu vou almoçar 11 horas, já tenho pronto ali e tal, aí 11 horas eu quero almoçar, mas porque eu tomei café 8h30, eu não quero fazer lanchinho nenhum, quero só tomar água e 11 horas eu quero almoçar. Aí na parte da tarde eu gosto de fazer um lanchinho, um café da tarde, tá bom? E não desista do processo não, gente, tá? E não existe fórmula mágica. A fórmula mágica é a gente fazer acontecer, fazer a caminhada, alimentação saudável, né? Reduzir o consumo de carboidratos, de açúcar, de gorduras que não faz bem para a saúde, caminhar, fazer alguns exercícios físicos, né, gente? Isso que é a fórmula mágica. E não é de um dia para o outro, de uma hora para outra, não. É dia a dia, é um dia após o outro, para você subir, chegar num lugar que tem aquela escada lá de 100 degraus, falar, nossa, meu Deus, você não vai conseguir subir tudo de uma vez, né? É um degrau por vez, né? Então,
Não pule as etapas, tá? Vamos, um dia de cada vez, tá, gente? É, nós vamos conseguir. Eu não me pesei ainda. Eu falei para vocês que ia me pesar na segunda. Não me pesei. Preciso passar na farmácia me pesar, que a minha balancinha quebrou, gente. Até preciso comprar outra balancinha, sabe? É, quando eu comprei essa minha, paguei R$ 50. Vamos ver, porque subiu tudo, né? Vamos ver como que tá. Preciso comprar uma balancinha, que eu gosto de me pesar uma vez por semana, ou cada 15 dias, né? Mas vamos. Então, vamos fazer. Vamos ficar firme no nosso propósito, no nosso processo de emagrecimento, né? É, eu recomecei agora, a partir da semana passada, que eu voltei para mim de novo, me animei, falei, não, que isso? Deixa eu sair dessa zona de conforto, deixa eu sair desse comodismo, deixa eu fazer algo por mim, porque eu tinha estacionado, não estava fazendo mais nada por mim, nem na alimentação, nem na exercícios, nada. Agora eu tô de volta. Tá bom? Estou passando aqui para animar vocês a virem comigo também. Vamos fazer, né? Juntos nós somos mais fortes. E depois eu volto aqui com o meu almoço. Agora eu vou pôr roupa no varal, gente, dá uma ordem na casa lá dentro, tá bom? Um beijo no coração. Sigamos firmes aqui. Gente, e esse é meu almoço. Eu refoguei calabresa raladinha, refoguei ela e coloquei um ovo, uma colher de arroz, saladinha de alface e uns pedacinhos de melancia. Esse vai ser meu almoço de hoje, quarta-feira. Começando mais um vídeo, mais um dia, graças a Deus, né? Na presença do Senhor. Tô começando aqui minha rotina da manhã, já tô preparando ali, ó. Preparando marmita pro meu esposo e vou tomar minha água aqui, ó. Tô em jejum, já tomei água, mas agora vou tomar minha água com limão, gente, tá? Pra dar aquela refrescada, aquela energizada. Água com limão é muito bom, tem seus benefícios de manhã, tá bom? Então, simbora comigo para mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos. Já se inscreva, deixa seu like, fica aqui comigo, tá bom? E simbora, vem comigo. Gente, este é meu café da manhã de quinta-feira. É, fiz um pãozinho de queijo na frigideira com mussarela e tomatinho, morango com psyllo e iogurte de morango light e meu super cappuccino. Esse é meu cafezinho da manhã de quinta-feira. Agora que foi meu almoço, uma farofinha, gente, com abobrinha e ovo, mandioca grelhadinha e uns pedacinhos de costelinha de porco. Gente, aqui vou fazer um lanchinho da tarde. Vai ser um pão na chapa com presunto e mussarela. Esse vai ser meu cafezinho, meu lanchinho da tarde, gente. Seguimos firme aqui nos nossos propósitos. Já se inscreve, comenta aí, fica aqui comigo, deixa seu like, tá bom? E vambora!
Oi, gente! Boa tarde, gente! Parei aqui, ó, tomando um cafezinho da tarde, passando para falar um oi aqui para vocês. Fiz pão na chapa com mussarela e presunto. Quem gosta de um pãozinho com mussarela e presunto? Ainda mais na chapa, né? Na chapa é a frigideira, né, gente? Na frigideira. Que a gente fala na chapa. E meu cappuccino aqui, gente, ó. Tá? Hoje, dia 27 de junho, já tá acabando o mês. Né, gente? Já, que hora que é agora? 3 horas, cafezinho da tarde, simbora, tá? Simbora, se anime aí. Quem já tomou café da tarde? Vamos tomar café da tarde, Vivian? Eu fiz pão pra eles com mortadela. Na chapa, mas com mortadela. Eu quis o meu com mussarela e presunto. Agora, para encerrar a nossa quinta-feira, minha jantinha, uma berinjela que já estava pronta no freezer, com calabresa e tomatinho. Gente, aqueci ela na air fry. Salada e arroz com batata. Obrigado por estarem aqui comigo, gente. Um beijo no coração. Deus abençoe grandemente suas vidas. Beijos!